Agora sim, gente, neste final de semana, nós teremos o um Mundial de Vôlei de Praia em Copacabana, no Rio de Janeiro. E nas quadras de areia, uma, um Três Lagoense, o Arthur Mariano. A reportagem é do Israel Espíndola. Campeão antecipado do circuito brasileiro de vôlei de praia, o Três Lagoense Arthur Mariano comemorou o título de bicampeão. Mas o momento não é de festa, isso porque o Três Lagoense já está no Rio de Janeiro, onde participa do Elite 16, etapa do circuito mundial de vôlei de praia. Essa é a décima e última etapa do Elite 16 de vôlei de praia 2024 para definir quem avança à final da competição. Arthur conversou com a nossa equipe de reportagem sobre como é representar o Brasil em um torneio que reúne os melhores do mundo. Arthur Mariana aqui. É... Esse final de semana a gente acabou sendo bicampeão brasileiro antecipadamente. Ainda falta mais uma etapa ainda do circuito brasileiro, mas a gente já... Conseguiu garantir esse primeiro lugar, esse primeiro lugar para Mato Grosso do Sul, primeiro lugar para Três Lagoas. Espero ter representado muito bem nosso estado, nossa cidade. É, já estou aqui no Rio de Janeiro para o Circuito Mundial, a última etapa do Mundial, estou aqui em Copacabana, começa esse final de semana. Poder jogar esse torneio entre os melhores do mundo vai ser uma honra. É uma honra, a gente está cada vez mais jogando esse circuito mundial. Espero a torcida de todos vocês. Valeu. Pode ficar tranquilo, Arthur, que torcida não vai faltar. Em Três Lagoas, vamos até o centro de treinamento de vôlei de praia onde a base de Três Lagoas se prepara para os Jogos Estaduais e Nacionais. O Arthur é a maior referência das quadras de areia e serve de inspiração para outros jovens que estão começando no esporte, como explica a técnica Ana Rita. Bom, o Arthur, ele é o nosso espelho, né? O espelho da, da molecada aí. Sempre quando ele está de férias, ele vem bater uma bolinha com a, com a galera e serve para a nova geração tá buscando, né? E se espelhando nele para estar tá saindo como vem acontecendo, né? Saindo novos atletas aqui do nosso projeto. Paralelo ao campeonato brasileiro de vôlei de praia, onde o Três Lagoense Arthur Mariano foi bicampeão antecipadamente. Vem tendo bons resultados no Campeonato Mundial. E com isso, conquistou o direito de disputar já neste final de semana, nas praias de Copacabana, o Elite 16, onde vai reunir os melhores atletas do vôlei de praia do mundo. Ana Rita ainda pontua que nesta competição é a Elite do esporte com a participação de atletas olímpicos, e entre eles, um Treslagoense. Bom, esse o Mundial Elite 16 são as 16 melhores duplas do mundo, né? Vai ter, eu creio que vai ter o qualifying. Aí entram, acho que umas quatro duplas para a competição, mas já com para somar, né, esses 16 melhores atletas do mundo. Dentre eles, pode-se contar com todos os que foram para as Olimpíadas, né? Então a galera, mesmo, a elite mesmo do vôlei de praia do mundo vai estar lá e o nosso moleque ele já faz parte do, da, da fase principal da competição.